Com a mão pra cima aí. Quando foi a última aí? Que dobrou os seus joelhos e se libertou da triste pretensão de se bastar. Solta a voz, São Luís! São Luís! Solte as mãos, você não está sozinho, diz a ele. Daqueles que ninguém pode derrotar. Até o instante que o tempo fecha, o corpo cessa. Deixa que a gente solte as mãos. Meia-noite nunca deixe de brilhar. Acenda uma vela na escuridão e apenas atenda quem chama. Canta eu! Pode dar um sim.
te toque é teu. As dores afastar, os seus sonhos realizar, a sua vida transformar. Basta que você entenda, eu quero ouvir você. Diz aí. Eu quero ouvir, canta aí! Yeah, yeah. E peço que nessa noite ele te toque em São Luís do Maranhão e cure todas as suas feridas. Porque mesmo, aleluia! Amanhã será o toque, aleluia. São Luís do Maranhão, boa noite, aleluia, galera, estamos muito felizes de estarmos aqui nessa festa que nunca acaba, muito prazer, nós somos o Rosa de Saron e essa é a nossa turnê, 35 anos, sejam todos muito bem-vindos, faz barulho aí galera, eu quero ver vocês, está muito lindo isso, hein? Estamos sendo transmitidos para todo o Brasil, então quero dar boa noite para todo mundo que está assistindo de casa, para você que vai assistir daqui a um ano e cornetar o cantor, fala, o cantor está gordo, hein? O cantor tá feito, tá com cabelo esquisito, eu tô te vendo, mas tá tranquilo. E eu quero mandar um salve pra minha família, pra todas as nossas famílias que estão até tarde hoje acompanhando a gente, todos os nossos fã-clubes, muito obrigado por vocês estarem aqui conosco, e todo mundo aqui do Maranhão, essa galera linda, que nunca deixa a gente na mão, pessoal, impressionante, tá aqui cantando com a gente até o final, assim espera, hein, galera, tem muita música pra vocês. Vocês estão preparados? Então tá bom, muito bom saber. Galera, antes da gente continuar, eu quero fazer uma foto com vocês aí pra gente guardar esse momento, pode ser? Bora lá então. Mas eu tô achando vocês muito desanimados, estão ouvindo barulho, tá triste o negócio. A gente vai trabalhar isso ao longo da noite, ainda vai melhorar, vamos lá. Pra ficar mais bonito ainda, mãos pro alto todo mundo, assim, bem bonito. Ora aí.
Galera aí que tá às escadas, não pensa que eu não tô vendo você também. Ergue o braço aí pra gente. Muito bom, muito obrigado. Atenção, senhoras e senhores, mãos para o alto, não é um assalto, é o show do Rosa de Saron em São Luís do Maranhão, aleluia, 2023. Grita que sai na foto, aê! Esta e tantas demais fotos vocês podem encontrar em @bandarosadesaron e também no perfil do Aleluia São Luís, que eu não lembro, é Aleluia São Luís. Eu pesquisei hoje, Aleluia São Luís entrou, mas não sei como é que digita. Então vocês se viram que nem eu. Alguém puder me dizer? Galera, essa noite não é sobre nós, não é sobre os 35 anos do Rosa, mas é sempre sobre o que Deus pode fazer na nossa vida. Então, eu peço a você que abra o seu coração, deixe que todo medo, todo pseudo impossível, que você já desistiu de acreditar que Deus tem algo para fazer sobre, toda coisa que você já pensa que Deus não está olhando na tua vida, todo impossível que você precisa, o milagre desse dia, o milagre do amanhã, que você possa, por essa noite, deixar de lado todas essas descrenças, essas dúvidas, pois agora nós vamos andar sobre as águas, sobre a dúvida. Nosso amigo Leonardo Gonçalves. Mas o monte é alto demais, muito além do que eu posso ir. Já me escutei por aqui, é tão mais fácil desistir. Tem dias que é assim mesmo, a gente só quer desistir, mas saca só. Uma voz bem perto a chamar, assim por falar, vem de dentro de mim. Ouço uma voz, me ponho a andar. Aleluia! Deixa seus medos de lado, anda sobre as águas, aê! O mais bonito do Brasil com a gente. Basta sua voz, basta sua voz, basta sua voz, basta sua voz, basta sua voz.
do monte. Não, eu não temo mais o mar. Sobre o monte, por sobre o mar, me falta o chão, me falta o ar, me falta o mar, por sobre a minha vida, vem me chamar, a voz me faz, o que ela te faz, acreditar, e o que ela te diz. Comigo, não quero a minha vida igual a tudo que se vê. Bora saltar então com a gente do alto da pedra. Veio de
Deus para cada um de nós, aleluia. Não deixe que essa graça passe nessa noite. Parabéns, gente, vocês são demais. Muito obrigado pela honra de cantarmos juntos essa canção, juntos essa canção que já fez tanta história na nossa vida, na vida de tanta gente. Como é que é, Lamina? Ah, a galera da comunidade Diante da Cruz. É a galera de Bacabal, é isso? Ah, no passado a gente ficou aqui na cidade dos seis, né? E passou e tal. Ficamos doidos pra conhecer vocês aí. Quem sabe logo, logo a gente tá junto, né? Se Deus quiser. Tem gente aqui de outras regiões aqui, do Maranhão. Abraço para a Fraternidade de Caminho. Muito obrigado pela vocação de vocês. Como? Nataline? Oi, Nataline. Um beijo para você. Eu não sei o que eles pediram para eu falar, mas Deus abençoe. Galera, a gente gosta de cantar, de gritar e de fazer um fuzuê aqui. Mas a gente gosta também de silenciar o coração e conversar um pouquinho com vocês. Vocês me dão direito a 2 minutos. É só isso. Prometo. Silencia teu coração. Eu não sei o que você busca aqui. Eu não sei o estado em que você chegou aqui. Eu não sei o estado da tua alma, do teu ânimo, dos teus sonhos, dos teus projetos. Alô, alô, alô. Cortou aqui, tá ouvindo? Obrigado. Dos teus projetos. O que eu sei, é que independente do que você esteja buscando aqui, você esposa, você marido, você filho, você estudante, você trabalhador, o que quer que você seja na sua vocação diária, eu desejo de coração, que você nunca deixe que essa dor que te invade, te cale, que você nunca deixe que essa dor que às vezes de tanto tempo passando aí dentro de você, ou às vezes num curto tempo, mas que já faz aquele estrago, e aí você já desiste de cuidar dessa dor, porque tem dor que bate forte como se a gente desse uma topada no móvel. Ai, é muito fácil cuidar desse tipo de dor, porque ela grita, ela mostra que ela está lá, mas a dor da frustração, de colocar o joelho no chão e às vezes se sentir sozinho, essa dor às vezes vai se calando dentro de nós, e aí a gente vai desacreditando que Deus cuida de nós. E aí, essa dor vai ficando tão silenciosa, que ela já não grita, ela já não acusa o golpe, mas ela está aí, mudando o seu humor, mudando a sua essência. De repente, aqueles sonhos que você tinha, você já não tem, você vive no piloto automático. De repente, aquele amor, aquele fervor pela tua casa, pela tua família, já foi também. Eu desejo nessa noite, não que você seja ingênuo, acreditar que as coisas se resolvem num passe de mágica, mas elas se resolvem no dia a dia, quando a gente resolve fazer uma experiência com Deus, quando a gente resolve abrir o nosso coração. Quando Jesus passava no meio daquela multidão, e aí assistindo agora The Chosen, aquela série que acho que vocês já devem conhecer, Jesus fala direto isso: você quer ser curado? Ele chega para aquele paralítico do lado da piscina de Siloé e fala: você quer ser curado? Ele chega para as pessoas e vê a fé. Lembra da moça com fluxo de sangue? Tua fé te salvou. Quando Jesus anda no meio de nós e nós acreditamos que Ele está aqui no meio de nós, nós precisamos estar com o coração pronto para pelo menos a nossa parte a gente fazer, porque a parte dele Ele sempre faz. Mas o problema é que a gente se desilude. A gente desacredita que Deus é capaz de fazer todas as coisas. Então nessa noite eu não vim fazer um passe de mágica. Não vim fazer uma parada maluca com você. Eu vim apontar para aquele que é capaz de fazer. E pedir a você que dê um primeiro passo. Às vezes dói revisitar aquela dor que você não quer olhar. Às vezes dói revisitar aquele trauma, aquele problema que você já acha que não tem solução. Mas através dessa canção, eu quero que você
se jogue no impossível e acredite que Ele está aqui no meio de nós, passando como Ele passou lá atrás. E se Ele está no meio de nós, o que Ele não pode fazer por você? Nessa próxima canção, deixe então que Ele cuide das suas dores, as mais silenciosas, e ressignifique tudo isso. E quando chegar no meio da música, eu pedi para você cantar comigo, cabeçudo. Abre a sua boca e canta, e bota o teu coração na ponta da tua língua, para que quando Ele passar no nosso meio, Ele te encontre com o coração aberto e cheio de fé. Deixe que Ele cuide das tuas dores, as dores do silêncio. Você encontra o seu alento, estenda suas mãos agora. Estendo as minhas mãos, entrego os meus sentimentos. Manda teu espírito e vem abraçar. Preciso de ti. Santo, e abraça as nossas dores do silêncio. Tira de nós tudo aquilo que a gente já pensa que não tem mais jeito, que não tem mais solução. E ao sermos tomados mais uma vez pela tua presença, possamos nos lembrar que não existe tempestade capaz de resistir à calmaria do teu abraço. Canta com a gente assim. A palavra é pequena, mas é isso. Vem me abraçar. É só isso, vem me abraçar. Pode cantar? Vem me abraçar. Mais alto, vem. Vem me abraçar. Abra o teu coração, a sua voz. Vem me abraçar.
agradecemos, Jesus, porque mesmo um Deus tão grande escolhe se fazer presente todos os dias aqui dentro de nós. Faz barulho, aleluia! É assim, quando a gente se permite amar, a gente deixa um pedaço de nós nas coisas. Talvez por medo de sofrer, a gente perca muito tempo dessa vida sem conhecer o que é o amor. Mas, por trás dos nossos medos, do outro lado dos medos, Deus escreve as histórias mais lindas. Eu lembro que, no ano passado, quando eu fiz aquela loucura de pular de paraquedas, essa analogia me bateu no peito. Porque eu falava, o que eu estou fazendo com o avião de porta aberta? O avião não foi feito para voar de porta aberta. Eu lembro que o meu medo me segurava. Eu tive uns 3 pequenos desmaios até chegar na porta do avião. Mas quando eu saltei, eu vi que o que Deus tinha para mim, na minha vida, sempre era maior que os meus medos. Que nessa noite você possa se lembrar através dessa canção. Que nenhuma dor, por mais difícil e doída que ela seja, se compara à alegria de quem já experimentou o amor. Ainda mais um amor digno de morrer por nós numa cruz. De tornar cada um de nós, pessoas falhas, miseráveis, em pessoas dignas de um dia estar com Ele numa glória. Portanto, fica sempre um pedaço de nós, onde existe amor e apesar da dor a gente se permite amar. Apesar do espinho, se permita abraçar a rosa que existe dentro do teu coração. Ainda mais nesse dia de Santa Teresinha, essa chuva de rosas possa cair através dessa canção. Sempre um pedaço de nós quando existe amor e apesar da dor se permite amar vai sentir um abraço ao regresso no lar na cicatriz do que já viveu e não vai voltar. Oh, se você tivesse o poder de abraçar toda a dor que viveu por aqui, mas lhe custasse também não viver a alegria. Estrada sequer pra atravessar que não vá sangrar nem cansar seus pés. O que eu sei é que o amor faz valer a aflição. Quer saber então se quiser curar, se permita amar. Alegria, o que é querer, o que é.
Como cultivar a rosa e não aceitar seu espinho? Você pode descobrir que o amor faz valer o caminho. E se você tivesse o poder de apagar toda a dor que viveu por aqui, mas me custasse também não viver a alegria ao queria querer. E se você se tornasse esperança pra quem desistiu de esperar florescer? Novas canções. Pra quem não sabe, a canção acabou de sair, né? Faz um tempinho. A gente tá com ela no nosso canal. Foi o primeiro single que a gente lançou do nosso DVD, Rosa de Saron em Colso. Essa parada que a gente fez em comemoração aos 35 anos, claro, como tudo nesse ano, mas principalmente essa versão nova de músicas do Rosa com orquestra. E quando a gente lançou esse single inédito, falei, cara, vamos ver como é que a galera tá. E vocês abraçaram essa canção com muito amor, eu quero agradecer. Mas não deveria ser surpresa pra ninguém, porque rosariano é fogo, viu? Vocês não medem esforço. E lá atrás, vocês abriram a porta da casa de vocês através de uma canção pra gente. E essa canção mudou a nossa vida e fez com que a gente pudesse viajar aos quatro cantos do Brasil. E por isso eu preciso agradecer que nada seria possível sem vocês, Senhor. E sem você, palmas, eu gostei. Não. Canção inédita, tenta cantar. Minha vida, minha história. Seus olhos, sua face me levam além do que pensei. Ei. E acho nem dá pra disfarçar. Eu preciso dizer, Senhor, se Deus faz falta na tua vida. E não há como explicar. Canta esse refrão com tudo que você tem dentro. Foi sem você. Meu coração me diz que não. Me levam além do que pensei.
preciso dizer, Senhor. Oh, não há como explicar. Foi sem você que eu pude entender. Oh, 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 oh. Nesse último momento, vocês e vocês não me decepcionarem. Eu vou dar outra chance pra você. Quando chegar nessa última nota, é galopeira, cara. Mano, não é galopeira, é sem você. Tá bom? Segura essa nota, acaba. Eu sei que tem outros shows depois, o problema é deles. Acaba a tua voz agora. Fechou? Posso contar com você? Vamos fazer de novo, peraí, vamos dar aquecer. Momento Fred Mercury da Chopin. Começamos bem, dá pra melhorar. Quero, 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 quero. Devia ter deixado o bigodinho. Quero. Pega essa energia agora. E vem com a gente assim, nas palmas. Foi sem você. Agora sim. Agora eu tô feliz. Fizemos as pazes. Meu coração. Eu não consigo viver sem você também. Aleluia. Vai! Vocês nunca me decepcionam. Muito obrigado, valeu! Sem você. Quero. Você está esperto? É isso aí, galera. Muito obrigado por esse momento incrível. Tá gravado, né? Depois eu vou guardar no meu quarto. Estamos prontos? Por aqui, galera, é sempre sobre dar o nosso melhor. Quando você põe um sorriso no rosto, mesmo com tudo quebrado dentro de você, e canta com a gente sente esse amor e sente Deus agindo na tua vida. Portanto, faça sempre o melhor que você puder. Só não se permita viver à sombra do talvez. Mire as estrelas, São Luís! Com a mão pra cima, é! Da dancinha do Thiago Brado, mas eu fico ridículo fazendo, então eu vou fazer. Eu sei que às vezes dá vontade de falar. Eu sei, mas se você desistir, quem vai lutar por você? Tanta luta pra chegar até aqui, tanta história. Pra agora desistir, caso aconteça, deixe o cansaço pra trás.
esqueço que vem. Por aqui não há tarde demais. Solta a voz. Salte o mais alto que der. Tome distância e faça o melhor que puder. Só não se permita viver na sombra do talvez. Eu quero ouvir a sua voz, aleluia, que sombra dela aqui. Muitos medos vão tentar te segurar. Muitas vozes vão dizer que não vai dar. Oh, sempre persista, não importa o que vão dizer. Só nunca desisto que do sonho que existe em você. São Luís, vem! E salte o mais alto que der. Oh, melhor que puder, só não se permita viver na sombra do talvez. Aqui só se vive uma vez, vença seus medos. Você é capaz de voar por cima das vozes que gritam pra você parar. Não há nessa vida. O que você precisa fazer diz, aleluia! Você só precisa buscar. Será uma opção, redobre as suas forças e confie, Ele está no meio de nós, faz barulho. Então mire essa estrela, salte o mais alto que der. Tome distância e faça o melhor que puder. Só não se permita viver na sombra do céu. Isso aí. Obrigado, Voz da Consciência. Me avisaram que o nosso tempo está acabando. Mas tem muita atração linda no Aleluia para você. Peço que vocês fiquem aqui com a gente. Tem muita música. Não conheço. E fiquem com a gente que Deus tem muito para a nossa vida nessa noite. Galera, essa canção a gente preparou, como eu disse, essa aqui é a turnê 35 anos. E nós preparamos essa canção como um medley de comemoração de todos esses anos. E nele a gente agradece todo mundo que já passou pela nossa história, todos vocês, nossos fãs muito amados, nossos ex-integrantes, Tielão, Guilherme, todas essas pessoas muito amadas na nossa trajetória. Que nessa música você possa se lembrar de tudo o que você já viveu com Deus através das músicas do Rosa, e eu possa cantar isso em gratidão pela tua vida, porque vocês é quem fazem o nosso ministério ter algum sentido. Muito obrigado, valeu, aleluia, valeu São Luís, e que a gente possa cantar juntos essa canção. Valeu! Muito choro! O vento bate na janela, eu busco asas pra voar, pra bem mais perto de você. Bem mais perto de você. Estamos livres, mas sozinhos, abandonados.
por quem tinha que nos defender. Que nos entender. Eu quero ouvir você soltar a voz, muito chorão. Hoje muitos choram, mas não desistem de viver. Hoje muitos choram, sofrem. Hoje muitos choram, mas não desistem de viver. Hoje muitos choram, sofrendo. Minha vida me ensinou que há tempo que nem tudo, nem todos se perderam. A inocência é boa pra quem sabe amar e sabe entender. Que nem todos chorarão. Solta a sua voz, preciso é. Preciso de você aqui junto. Meu, eu preciso de você aqui junto de mim no meu coração. Acenda novamente essa alma que insiste em se apagar. Quando eu não pude ver você vir, quando eu não pude amar você. Aquele ávido olhar, incapaz de ignorar o meu. Yeah, yeah, yeah. E tudo que é meu a você eu dou, não importa o que é. Vá! Quero que seja meu, não importa. Galera, a gente precisa liberar o palco aqui, que o evento continua. Mas, é que chega? Ai, caiu no meio, meu Deus. Joga pra trás, tipo buquê de noiva, assim. Se que pegar, não vai casar, tá? É só uma palheta. Isso, tranquilo. A gente quer fazer um momento aqui com vocês antes de encerrar, pode ser? Galera, vocês sabem que um evento como esse requer muito planejamento e muita entrega, e também muito custo, muito gasto. Nesse momento, como a gente faz também durante as nossas missas, mas com outro propósito, também claro, nós queremos fazer um momento de coleta com vocês. Vou cantar algumas canções aqui, a gente possa ofertar isso diante de Deus.
que seja não simplesmente uma doação qualquer, mas porque você acredita no Aleluia e quer ajudar esse evento a continuar sempre de pé, evangelizando as pessoas. Canta com a gente, quem puder ajudar, as pessoas vão passar com um saquinho vermelho, é isso, Pedro? No meio da galera, tem um QR Code, você pode ajudar também. Enquanto isso, vamos cantar juntos assim. É por isso que não calo a minha voz. É por isso que eu canto essa canção e te faço aqui juras de amor. Pois bem antes transformou meu coração. Vem o Senhor minha vida oferecer como oferta de amor e sacrifício. Quero minha vida a ti entregar como oferta viva. Se você puder colaborar também, a gente agradece. Te adorar foi que eu nasci. Oh, oh, oh. Cumpre em mim o teu querer, faça o que está em teu coração e que a cada dia eu queira mais e mais estar ao teu lado, estar ao teu lado, estar ao teu lado, Senhor. Pois pra te adorar, pois posso ouvir você cantar? Com o teu coração, oferta tudo que você pode ofertar. Oferta a tua vida, o teu coração, os teus medos. Cumpre em mim o teu querer, faça o que está em teu coração e que a cada dia